Entrevista com o lateral esquerdo Pará, autor do gol da vitória do Botafogo, autor do primeiro gol da vitória do Botafogo sobre o Velo Clube por 2-0 na terça-feira, pela última rodada da primeira fase da Copa Paulista. Pará, primeira pergunta para você. Você pareceu ter ficado muito emocionado após ter marcado o gol de pênalti. Fazia tempo que você não balançava as redes. Gostaria que você falasse o que passou pela sua cabeça naquele momento e também do carinho que todo o grupo te abraçou no momento do gol. Foi um gol muito importante, né? Foi o meu primeiro com a camisa do Botafogo, né? Eu fiquei bastante emocionado, né? Porque todo mundo sabe a minha dedicação, né? A minha luta, a minha entrega dentro de campo, né? E o grupo, né? O grupo veio e me abraçou, né? Um grupo que eu sou um cara muito querido também pelo grupo, né? E foi um gol também que a minha esposa tinha falado no mesmo dia, né? Falou que eu iria fazer um gol, né? Aí esse gol seria pra ela, né? Aí eu fiz, graças a Deus, eu fiz o gol e dediquei esse gol pra ela. Legal. Para outra pergunta, eu gostaria que você destacasse o que significa para você individualmente e também para o conjunto, para o grupo, estar jogando em um time que não sofreu gols na Copa Paulista após 6 jogos. Pra gente é algo muito... muito bom, né? Pela questão de, principalmente para a gente que é defensor, né? Não levar gols, né? Acho que muito mérito também do que já vem lá do ataque, né? Também com os atacantes, com os meios de campo e a gente ali da linha de 4 junto com o Igor, né? E a gente vai buscar ainda mais no campeonato da Copa Paulista, não sofrer gols, né? Algo que uma meta boa que a gente pode bater aí e em busca do título. Para outra pergunta, seu contrato se encerra no final de novembro. Como está a sua situação? Já definida a sua renovação ou não houve nenhum contato da diretoria? Nessa questão de contrato, não procuro pensar muito nisso, né? Meu foco total é na Copa Paulista, vou continuar me entregando, né? Lutando até a final e... mais lá pra frente, o término do campeonato é algo que a gente pode resolver.